gravando. Depois na volta pra casa eu quero ver se eu compro, já que a gente vai fazer aquele esquema. Ah. Eu quero comprar a palheta de limpar o vidro traseiro. Dá uma olhada lá. Nossa, não tá limpando. Tá fazendo porra nenhuma. Bom dia, bom dia. Que horas são? Boa noite. Boa noite. A gente tomou café, é domingo. A gente tomou café tarde, como sempre. Oi, meu amor. E daí a gente tava matando cupim. Porque ontem a gente descobriu que a nossa casa tá infestada de cupim. Esses bichos da puta, quando mordem, dá uma... Nossa, eles mordem. Tipo, nossa, eu nunca na vida vi, sabia que... Eles mordem igual formiga. Cupim mordia, é igual formiga mesmo. Só que é pior. E coça, arde, né? Tipo, é um negócio muito... Ele levanta umas bolotas. É muito ruim. E tá cheio os armários por trás, assim, tá lotado. E daí ontem o Paulo comprou já uns remédios pra cupim. E a gente tem que tirar tudo, veneno, né? Tirar todo, esvaziar todos os armários. Agora a gente tava fazendo isso agora de manhã. E ontem a gente foi no mercado municipal, na parte de orgânicos. Muito bacana. Só que, ai, como era muita coisa pra comprar, a gente tinha que ir no Walmart, um monte de coisa, acabei não fazendo o vlog ontem. Que era muita, muita coisa. E agora a gente tá indo, tá chovendo. Como sempre. Poxa, ia ser bacana um fim de semana ensolarado, né? Pra aproveitar. Como sempre, então. Churitiba. Nossa, meu, não sei como pode chover tanto desse jeito. E eu tava toda preparada com as roupas pra lavar, tudo pra secar. Eu falei, bem, esse fim de semana seca tudo. Mas fez sol na semana. Sim, a semana toda fez sol. Aí eu achei que o fim de semana também ia fazer, porque daí ia fechar minhas roupas, assim. E ia secar tudo mesmo. Eu não ia ter nada mais pra lavar, mas não. Ledo engano. É, só uma pergunta. Ah. Tô tomando o rumo da Decathlon, né? Sim, do Big, né? Daquele... Da Vila das Torres. Da Vila das Torres, é. E, bem, o Nicolas ganhou um cartão de presente da Decathlon. Não, é sério, eu esqueci o que é isso. É uma loja aqui. É um cartãozinho de presente. É. De aniversário. E faz bastante tempo, só que daí veio o Natal, veio um monte de coisa, a gente nem se ligou em ir lá. A gente nem sabe quanto tem. A gente nem sabe quanto tem também, na verdade. Então agora a gente tá indo na Decathlon, cuidado. Olha que escaminhão de merda. O Gelo Moreira quase fez caca. Quase me fode a vida. Fez caca, viu? Ó, como estou dirigindo, olha lá. Igual o seu cu. Ai, amor. Tá manecando para o norte. Acho que tem aqueles negócios pra pôr na... Pra pôr a bebê na bicicleta. Entende o que eu quero dizer? Esse aqui, não é? É uma cadeirinha de criança. Nossa, mas olha que caro. Trezentão. Vamos vendo pra lá. Né? Tem umas mais... Ah, mãe, ela tá muito pesada. Eu pego ela. Ou então põe ela um pouquinho no chão. Filho. Ah, vamos no chão? Olha o que eu achei. Dá a mão. Isso. Agora! Queria uma coisa mais legal, mas... 349 quilos, eu vou, nem vou entrar aqui. Olha que tênis legal! Olha, amor, roller de criança! Por 400 eu perdi. Ah, não, não é. É, de criança. Mãe, só dá pra pagar com cartão? Não. Nossa, mas olha que caro, 240. Oh, amor, não é isso aqui que eles precisam? Mãe, agora só patins pra eu. Você sabe onde é que tem patins? Patins tá aí, filho, é esse. É esse aí. Ah, é muito caro, filho, aqui esse daí. Eu gostei desse. Ó, oh, amor, tem uns tênis bacanas aqui. Olha, sabe, eu vi. O que você tá fazendo, Thomas? Ele tá
Elisa. Dá a mão pra ela, filha. Eu não quero. Dá a mamão, senão eu vou pegar no colo. Vem no colo da mãe. Vamos lá, ó papai lá. Vai lá no papai lá, ó. Tá lá do outro lado, papai. Só a bola que ela... Mãe, você pega a bola? Tá gravando, tá. É, a gente já chegou em casa. Na verdade, a gente saiu do, da Decathlon, o nome, né? E daí a gente foi no Big. Que é do lado. Que é do lado, grudado, no mesmo lugar. Aí compramos umas massas. Que eu não tinha achado. Ah, ó, aqui é da Decathlon. Compramos umas massas bacanas. Olha, isso aqui parece ser bacana. Essa, aí essas aqui. Essa aqui acho que a gente vai fazer hoje, de espinafre. E daí teve uma outra de quinoa também. Quinoa, ó. Que eu também quero provar. Enfim, compramos umas massas e compramos pão. Aí fomos no Angelone, porque carne não tava boa no bico. A gente foi no Angelone, porque Angelone tem carnes, ó. Eles limpam. Aí lá acabamos comprando um cupcake pra Elisa. É sonho pros meninos que já comeram. E esse negocinho aqui de manteiga, que é muito bom, que também que já só foi. Só tem lá, né? Só tem no Angelone, né? E que já foi metade. E agora é 5:30. Oh, tá cedo ainda, né? 5:30 ainda. Parece que tá tarde porque a chuva não para. Por causa da chuva, gente, não para a chuva. Certo. E na Decathlon a gente comprou umas coisinhas bem bacanas. Comprei um negocinho pra Elisa ir de... Oh, amor, acho que eu vou abrir aqui. Outra coisa que só tem no Angelone também é pão francês integral. Pão francês integral, é verdade. Só tem no Angelone. Bom, mas até agora a gente só achou no Angelone. Pão francês integral. Vai rasgar? É uma roupinha pra Elisa de praia, só que ela não mostra a barriguinha, porque eu não gosto de biquíni, sabe? Pra criança novinha, assim. Então ela é tipo uma blusinha. Ela é tipo uma blusinha, que eu vou mostrar pra vocês. Só que ela é de, ó. Só que ela é de material de biquíni, sabe? Ó. Essa é a parte de cima. É tipo uma blusinha, ó. Tá uma bagunça ali, né? E daí tem a parte de baixo, que é assim, ó. A parte de baixo. Foi R$35, bom barato. E comprei uma camiseta pra mim, pra academia. Ó. E daí um moletom. E os meninos pediram uma barra dessa aqui, ó, gente. Meus filhos gostam, vai saber. Mas o melhor é o carne. Eles gostam de comer. Eles gostam de barra de proteína, gente. Tem 10 anos de idade. Que bosta. O que aconteceu? Só dá aquele caminho. E você é atropelado. E aquele caminho é só atropelado. E daí? Aquela é a minha árvore que eu tô aos poucos. A outra eu já arrumei, ó, tá lá. Eu já tirei, já. Tá embalada lá, tá vendo? Na gaveta, da gaveta em cima da... das cadeiras lá. Eu embalei e falta embalar essa aqui. Que eu vou embalar amanhã. Amanhã ou depois, essa semana. Eu já tirei todas as coisas, guardei. E aqui é o Paulo jogando Silent Hill. Olha lá. Agora ele vai entrar no túnel onde ele vai ser atropelado. De novo. Aí deixa eu voltar pra mim só um minuto, gente. Olha lá. Que merda é essa? E ele vai ser atropelado. Então, gente. Na verdade que já tá noite. Eu só liguei agora pra fechar o vlog. Porque eu tinha começado e não tinha fechado. E fizemos uma macarronada de que, amor? Aquele verde?
Espinafre. Nossa, eu tô toda descabelada, gente. Meu cabelo tá sujo. Olha, tá super sujo. E amanhã eu vou lavar ele. Olha minha gata dormindo. Gente, vocês viram quantos gatos eu tenho? Mas a gente não vai ficar com todos, não. Olha como tô descabelada. Então tá. Esse foi o domingo. A gente fez macarronada agora de janta de espinafre com molho de carne, azeitona, pimentão e tava uma delícia. E foi o Paulo que fez, não foi a gente. Que ah, não sei. Foi o Paulo que fez a macarronada. Tava uma delícia. A Elisa não comeu muito porque ela tinha comido aquele cupcake lá no Angelone. Mas enfim, gente, é isso. E terminou nosso domingo. E estamos lutando ainda contra os cupins. Quero ver se amanhã a gente tinha passado atrás dos armários das crianças, dos meninos. E agora de noite eu fui abrir a gaveta e eu vi na gaveta. Então eu tirei toda a roupa da gaveta. Só que agora de noite não dava pra. Olha, eu tô sem maquiagem nenhuma, que horror. Só que agora de noite não dava pra passar o remédio. Então eu tirei toda a roupa deles da gaveta. E amanhã de manhã eu vou passar na gaveta deles. É, o da bebê tá o berço. O berço, na verdade, acho que a gente vai trocar agora pela cama essa semana, vamos ver. E o berço eu quero ver se eu passo depois o veneno de cupim. E daí deixo um tempo, passo desinfetante para tirar bastante o veneno, deixo mais um tempo. E daí eu vou ver se eu guardo ou se eu dou ou se, sabe? E porque depois eu vou comprar a cama, então daí vai ficar o berço. Mas vamos ver, o negócio agora é eliminar os cupins. Eu queria passar o veneno hoje no berço da Elisa, mas o Paulo disse que